Parece incrível, mas esse lindo choro, conhecido no mundo inteiro, foi a primeira música brasileira reconhecida internacionalmente. Tico Tico no Fubá, dos anos 30, de autoria de Zequinha de Abreu, um compositor de São Paulo, nascido em Santa Rita do Passa Quatro. Parece incrível, mas o primeiro grande violonista, o pai, o avô, o bisavô dos violonistas brasileiros, também nasceu em São Paulo. Era o canhoto Américo Giacomini. Mas por que parece incrível? Parece incrível porque existe uma ideia generalizada de que há uma certa escassez de compositores em São Paulo. Será que existe mesmo essa escassez? De namorados e as cordas de um violão cantando em tom plangente aqueles ternos madrigais. Sonhar, deixe-me sonhar, lembrando aquele amor fugaz. Numa sombra envolta da penumbra de trás da vidraça, fazem gesto lânguido cheio de graça, imagem de um passado que não volta mais. Maricota, sai da chuva que tu vai te constipar.
assim como tu, eu preciso encontrar. Desejo a ti. Se tudo acabou, se o amor já passou, é de um sonho ficar. Sozinho estarei e alguém eu irei procurar. Eu sei que outro amor posso ter. Chama de amor já não arde. Faça de conta que eu sou como alguém que morreu, como a fumaça que passa e se esgarça no ar, no ar. Uma história incolor foi aquela. Capítulo a mais de novela. Nossa comédia acabou sem aplauso sequer, quando o pano baixou numa cena banal. Põe-se um ponto final. Põe-se um ponto certo dia resolveu arranjar uma companheira no vai e vem. Com o barro da biquinha ele fez sua casinha lá no galho da paineira. Toda manhã o pedreiro da floresta cantava fazendo festa pra aquela que tanto amava. Mas quando ele ia buscar o raminho para construir seu ninho, seu amor lhe enganava. Há tempo fiz um ranchinho pra minha cabocla morar. Pois é. Esse lugar no alto lá da montanha, perto da luz do luar, vivi um ano feliz sem nunca isso esperar. Pensando em ser.
tão feliz. Mas a Teresa, doutor, felicidade não quis. Os meus sonhos me sonharam. Aqui no meu canindé tem meganha.
mestiço de analfabeto, pro pichain fica quieto, gasta uma lata de banha. Aqui no meu canindé tem miquimba, aqui no meu canindé tem meganha. Crioulo, mestiço de analfabeto, pro pichain fica quieto, gasta uma lata de banha. Guarda a sandália dela, que o samba sem ela não pode ficar. Diga também pra ela que a escola sem ela não vai desfilar. Guarda a sandália dela, que o samba sem ela não pode ficar. Diga também pra ela que a escola sem ela não vai desfilar. Diga que foi por ela, por causa dela eu parei de samba. Diga que toda a favela chamando por ela se faz a rezar. Diga que foi por ela, por causa dela eu parei de samba. Diga que toda a favela chamando por ela se faz a rezar. Diga também pra ela que a escola sem ela não vai desfilar. Guarda essa sandália dela, que o samba sem ela não pode ficar. Diga também pra ela que a escola sem ela não vai desfilar. Meu bem, eu vou-me embora. Não fique triste, mulher de malandro, não chora. Meu bem, eu vou-me embora. Não fique triste, mulher de malandro, não chora. Pra arrumar algum dinheiro, garantir nossa gordura. Vou num velório de rico, vou chorar na sepultura. Meu bem, eu vou-me embora. Não fique triste, mulher de malandro, não chora. Meu bem, eu vou-me embora. Não fique triste, mulher de malandro. Ô mulher de malandro, triste madrugada foi aquela. E eu perdi meu violão, não fiz serenata pra ela e nem cantei uma linda canção. Triste madrugada foi aquela. E eu perdi meu violão, não fiz serenata pra ela e nem cantei uma linda canção. Uma canção para quem se ama e sai do coração dizendo assim: abre a janela, amor, abre a janela, dê um sorriso e joga uma flor para mim. Abre a janela, amor, abre a janela, dê um sorriso e joga uma flor para mim. Lá, lá, lá. Trouxe ovo frito, e oxê beleza,
o que é que você trouxe? Arroz com feijão e o torresmo à milanesa. É da minha Tereza. Fiz uma aliança pra ela, prova de carinho. Com a corda do meu cavaquinho. Fiz uma aliança pra ela, prova de carinho. Quanto a serenata eu tenho que perder, pois meu cavaquinho já não pode mais gemer. Quanto sacrifício eu tive que fazer para dar a prova pra ela do meu bem querer. Com a corda do meu cavaquinho, fiz uma aliança pra ela, prova de carinho. Com a corda do meu cavaquinho, fiz uma aliança pra ela, prova de carinho. Eu sou a lâmpada e as mulheres são as mariposas que fica dando porta em volta de mim todas as noites só pra me beijar. Os jardins onde a gente aqueceu numa paixão, manhãs frias de abril. Se a avenida exilou seus casarões, quem reconstruiria nossas ilusões? Me lembrei de você nessa canção que o amor conseguiu. Você sabe quantas noites eu te procurei nessas ruas onde andei. Ah, ponto onde passei hoje esse seu olhar. Ah, quantas ele já cruzou o mundo inteiro de uma só cidade. Eu que sempre apostei na minha paixão, guardei um país no meu coração, um foco de luz seduz a razão. De repente a visão da esperança quis esse sonhador, aprendiz de tanto suar, ser feliz num gesto de amor. Meu país acendeu agora, verde as matas no olhar, verde perto ver, de novo lugar, ver adiante sede de navegar, ver brilhantes tempos, mudança dos ventos,
Mesmo que é incrível. São Paulo deu a alguns dos maiores violonistas da história da música popular brasileira. Garoto, Paulinho Nogueira, dois saudosos músicos. Antônio Rago, que ainda toca com mais de 90 anos. Paulo Belinati, Toquinho, que por sinal vai estar aqui no sábado nesse espetáculo, o maestro Ítalo Peroni, que está tocando Abismo de Rosas, São Paulo sempre deu grandes violinistas. Vamos aplaudir os grandes violinistas de São Paulo. Cheguei na boca da noite, parti de madrugada. Eu não disse que ficava, nem você perguntou nada. Na hora que eu ia indo, dormia tão descansada, respiração tão macia, morena nem parecia, que a fronha estava molhada. Vi um rosto na janela, parei na beira da estrada. Cheguei na boca da noite, saí de madrugada. Cheguei na boca da noite, saí de madrugada. Cheguei na boca da noite, saí de demais, por ouvir demais, por não saber olhar a vida simplesmente. Dentro desse louco turbilhão, cada um querendo ser. Duvidar então.
Eu preciso saber da sua vida. Peço alguém pra me contar sobre o seu dia. Anoiteceu e eu preciso só saber. Como vai você? Que já modificou a minha vida, razão da minha paz tão esquecida. Nem sei se gosto mais de mim ou de você. Vem, que a sede de te amar me faz melhor. Eu quero amanhecer ao seu redor. Preciso tanto me fazer feliz. Vem, que o tempo pode afastar nós dois. Não deixe tanta vida pra depois. Eu só preciso saber como vai você. Você foi o maior dos meus casos, de todos os abraços, o que eu nunca esqueci. Você foi dos amores que eu tive, o mais complicado e mais simples pra mim. Você foi o melhor dos meus erros, a mais estranha história que alguém já escreveu. E é por essas e outras que a minha saudade faz lembrar de tudo outra vez. Você foi a mentira sincera, brincadeira mais séria que me aconteceu. Você foi o cara
mais antigo, o amor mais amigo que me apareceu. Das lembranças que eu trago na vida, você é a saudade que eu gosto de ter. Só assim sinto você bem perto de mim outra vez. Mas não tem revolta, não. Eu só quero que você se encontre. Ter saudade até que é bom. É melhor que caminhar vazio. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Eu tenho sim. Não tem desespero. Você me ensinou milhões de coisas. Tenho um sonho em minhas mãos. Amanhã será um novo dia. Certamente eu vou ser. Saudade até que é bom. É melhor que caminhar vazio. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Eu tenho sim. Não tem desespero. Você me ensinou milhões de coisas. Tenho um sonho em minhas mãos. Amanhã será um novo dia. Certamente eu vou ser mais feliz. Tirado de sonar a palavra você. Vou trocá-la em minutos. Mudar meu vocabulário no seu lugar. Vou colocá-lo no absurdo. Eu vou tirar as suas impressões digitais da minha pele. Tirar seu cheiro dos meus lençóis. Do seu rosto, do meu rosto. Eu vou tirar você de letra, nem que tenha que inventar outra gramática. Eu vou tirar você de mim. Assim que descobrir com quantos não se faz assim. Bora te pegar. Faz e refaz. Será que quer achar sua expressão mais simples? É sobre humano amar no caminho que ninguém caminha. No caminho que ninguém caminha. Nenhuma pessoa sozinha ia. Nenhuma pessoa vinha no caminho que ninguém caminha. Alta noite já se ia, ninguém com os pés na água. Tudo é uma questão de manter a mente quieta, a espinha ereta e o coração tranquilo. Tudo é uma questão de manter a mente quieta, a espinha ereta e o coração tranquilo. Também parece incrível, mas houve um compositor nascido em São Paulo, cuja obra atravessou fronteiras. Um dos maiores compositores de tango,
chamado Alfredo Lepera. É verdade, Alfredo Lepera nasceu em São Paulo em 24 de junho de 1900 e morreu num célebre desastre de avião em Medellín, na Colômbia, no ano de 1935, um acidente aéreo terrível. Ele tinha só 35 anos. E ele foi o autor desta música. Acaricia mi sueño, el suave murmullo de tu suspirar. Como ríe la vida, si tus ojos negros me quieren mirar. Mas es mi el amparo de tu risa leve, que es como un cantar. Ella queda mi herida, todo, todo se olvida. El día que me quieras, la rosa que me alama se vestirá de festa, con su mejor olor, al viento las campanas dirán que eres mía, y locas las fontanas se cantarán su amor. Lucernada curiosa que verá que eres mi Não é incrível? O paulista Alfredo Lepera é o autor de El Dia Que Me Quieras. Esse desastre aéreo correu o mundo, foi uma das mais trágicas notícias daquele ano de 1935, porque no mesmo avião em que viajava Alfredo Lepera estava o seu companheiro, o grande cantor de tangos que também morreu nesse dia. Carlos Gardel. Aonde estão teus sobrados de longos telhados e seus lampiões? E os moços da academia, na noite tão fria, cantando canções. E sinhazinha delgada, pisando a calçada na tarde vazia. E o tempo tudo mudou, mas não apagou a sua poesia.
a sua sedução. Viaduto, barracas de flores e a multidão. Os barbais em madrigais e o sol rasgando a serração. E a noite com seus pintores apagando, acendendo em cores teu nome no meu coração. Chega, faz chorar. Os olhos ficam logo rasos d'água e o coração parece até que vai parar. Para ver se te esquecia, procurei amar alguém, mas eu vi que não podia viver sem te querer bem. Hoje estou arrependido, implorando teu perdão. Muito eu tenho sofrido com essa separação. O arrependimento quando chega faz chorar, oh, faz chorar. Os olhos ficam logo rasos d'água e o coração parece até que vai parar. Chorei. Viram, fingiram. Pena de mim, não precisava. Ali onde eu chorei, qualquer um chorava. Dar a volta por cima que eu dei, quero ver que dava. Chorei, não procurei esconder. Todos viram, fingiram. Pena de mim, não precisava. Um homem de moral não fica no chão, nem quer que mulher lhe venha dar a mão. Reconhece a queda e não desanima. Levanta, sacode a poeira, volta por cima. Reconhece a queda e não desanima. Levanta, sacode a poeira, volta por cima. Na flauta e bandolim, Pratinha. No violão e nosso diretor musical, Ítalo Peron. E os trovadores urbanos, Valéria Caran, Juca Novaes, Eduardo Santana, Maíra Novaes. Reconhece a queda e não desanima. Levanta, sacode a poeira e dá volta por cima. Reconhece a queda e não desanima. Dá volta por cima. Thank you.
pedra aprendendo a jogar. Nem sempre ganhando, nem sempre perdendo, mas aprendendo a jogar. Vivendo e aprendendo a jogar. Vivendo e aprendendo a jogar. Nem sempre ganhando, nem sempre perdendo, mas aprendendo a jogar. Água mole, pedra dura, mais vale que dois voando. Se eu nascesse assim pra lua, não estaria. Certo, se ainda
sonhar um novo dia. Eu que tinha tudo, hoje estou mudo, estou mudado. Amei a noite, amei a luz, pensando daria tudo por um modo de esquecer. Toquinho,
mas você fez que ela cansou. Porque você, rapaz, abusou da regra 3, onde menos vale mais. Da primeira vez ela chorou, mas resolveu ficar. É que os momentos felizes tinham deixado raízes no seu penar. Depois perdeu a esperança, porque o perdão também cansa de perdoar. Tem sempre um dia em que a casa cai, pois vai curtir seu deserto, vai. Mas deixa a lâmpada acesa, se algum dia a tristeza quiser entrar. E uma bebida por perto, porque você pode estar certo que vai chorar. Tantas você fez que ela cansou, porque você, rapaz, abusou da regra 3, onde menos vale mais. Da primeira vez ela chorou, mas resolveu ficar. É que os momentos felizes tinham deixado raízes no seu a esperança, porque o perdão também cansa de perdoar. Tem sempre um dia em que a casa cai, pois vai curtir seu deserto, vai. Mas deixa a lâmpada acesa, se algum dia a tristeza quiser entrar. E uma bebida por perto, porque você pode estar certo que vai chorar. Uma folha qualquer eu desenho um sol amarelo, e com cinco ou seis retas é fácil fazer um castelo. Com o lápis em torno da mão e me dou uma luva, e se faço chover com dois riscos tem guarda-chuva. Se um pinguinho de tinta cai num pedacinho azul do papel, num instante imagino uma linda gaivota a voar no céu. Vai voando, contornando a imensa curva, norte e sul, vou com ela, viajando Havaí, Pequim ou Istambul. Lindo mar, favela, branco navegando, é tanto céu e mar, um beijo azul. Entre as nuvens vem surgindo um lindo avião, faz engrenar tudo em volta, colorindo com suas luzes a piscar. Basta imaginar, e ele está partindo, sereno, lindo, e se a gente quiser, ele vai pousar. Folha qualquer, o desenho, navio de partida, com alguns bons amigos, bebendo de bem com a vida. De uma América a outra consigo passar num segundo. De um simples compasso, num círculo eu faço o mundo. Um menino caminha e caminhando chega num muro, e ali logo em frente a esperar pela gente o futuro está.
astronave que tentamos pilotar. Não tem tempo, nem piedade, nem tem hora de chegar. Sem pedir licença, muda nossa vida e depois convida a ir ou chorar. Nessa estrada não nos cabe conhecer ou ver o que virá. Certo, onde vai dar? Vamos todos numa linda passarela de uma aquarela que um dia enfim descolorirá. Uma folha qualquer, um desenho, um sol amarelo e descolorirá. E com cinco ou seis retas é fácil fazer um castelo e descolorirá. Com um lápis em torno da mão e me dou uma luva que descolorirá. Obrigado, obrigado. Enfim, vamos cantar juntos então uma canção que acho que é um ícone da canção paulista, esse paulistano que já foi citado aqui, com sotaque italiano, Adoniran Barbosa. Vamos lá. Quas, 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 carigudum, quas, carigudum, quas, carigudum. Quas, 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 carigudum, quas, carigudum, quas, carigudum. Eu não posso ficar, não posso ficar, nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. Não posso ficar, não posso ficar, nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. E além disso, mulher, tem outras coisas. Minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. Aí, Zuza.
Bom, meu nome é Eduardo Santana, sou paulistano, nascido na Promatre, na Avenida Paulista. E tô achando que eu tô, acho que, o mais paulistano dos quatro, né? Porque a Maída, o Juca e a Valéria são de Avaré, do interior. E eu tô aqui no Anhangabaú e tô me sentindo bastante em casa. O Juca e a Maída vieram antes. A Maída veio fazer jornalismo. E eu vim para São Paulo para estudar música, porque é cidade do interior, não tinha escola de música. E eu queria ser professora, queria estudar música. E foi, tive a oportunidade, meus pais falaram, então vai filha, vai estudar em São Paulo, e eu vim para cá para estudar. Bom, então a gente veio para São Paulo, e a gente já morava alguns anos em São Paulo. E eu morava com a Maída, e aí um dia ela teve a ideia, anunciou a ideia de fazer serenatas em São Paulo, de fazer um serviço de serenatas. Eu estava lá no Morro de São Paulo, muito tranquila, e daí eu liguei para o Juca lá em São Paulo e disse assim, Juca, eu tenho que começar a trabalhar, eu era jornalista, não queria mais ser jornalista, eu tive a ideia da gente fazer serenata em São Paulo, o que você acha? Daí ele ficou meio assim, falou, serenata em São Paulo? Falei, liga para a Valéria e para o Edu, vê se eles não querem fazer também. Quando eu voltar para São Paulo, eu vou ligar para vocês e vou agitar isso. Quando nós éramos adolescentes, nós já fazíamos isso em Avaré. Íamos na casa dos nossos paqueras, dos namorados, íamos fazer serenata. E daí, quando já estávamos em São Paulo, a Maída ligou para mim e falou, Lela, você não quer fazer serenata? Mas serenata aqui em São Paulo, né? Como que eu vou fazer serenata em São Paulo? Falei, ah, vamos fazer, a gente começa, a gente dá uma ensaiada, eu vou anunciar, e daí a gente, quem sabe a gente ganha uma graninha com isso. Serenata na Janela realmente foi uma coisa surpreendente, até no começo eu falei, não, eu não acho que não vai dar certo, não sou muito afim de fazer. E aí por também ter essa parceria com o Juca, meu parceiro, irmão, tal, que a gente já tinha essas composições juntos, né? Então ele foi me convencendo, meu, Edu, vamos fazer, que é legal, vamos fazer. A primeira serenata, em 1990, nós fomos na janela de um delegado, era uma noite linda de lua cheia, o delegado apareceu na janela, ele chorou, foi lindo. E daí a gente falou, não sei, acho que vai dar certo, sabe quando dá um... Aí, depois que você faz a primeira, aí aquele chocolate, né, quente que você toma, ele quer tomar sempre, né? E a coisa foi aí igual uma bola de neve, com 3 meses de existência do grupo. Nessa coisa de fazer serenata para um, faz serenata para outro, sai uma matéria no jornal, a produção do Jô Soares leu uma reportagem que saiu no estado de São Paulo. Então, com 3 meses de existência, a gente estava no programa do Jô Soares, sem ter nem muita história para contar. Foi uma coisa assim que impulsionou o grupo de uma maneira muito grande. A partir desse dia, tudo mudou, assim, porque essa exposição, né, do grupo no programa dele deu um super boom, assim, no dia seguinte o escritório assim explodiu. Daí que veio o salto das janelas para os palcos, né, da gente ter ideia de cantar música popular brasileira e montar o quarteto. Então, e nesses anos todos, assim, tantas histórias. Nosso padrinho foi o Silvio Caldas, né? Ele que abriu a nossa, realmente a nossa carreira, que nos ensinou muita coisa. O Sesc Pompeia fazia um projeto que era Via Paulista, que ele reunia dois artistas diferentes, mas do mesmo universo. Aí tiveram a ideia de reunir os trovadores urbanos com o Silvio Caldas, que era o grande seresteiro. Nós éramos os novos seresteiros e ele era o caboclinho querido, o maior seresteiro do Brasil. Então, quando ele topou subir aos palcos com a gente, assim, foi, sabe, aquele salto que você dá como artista, você tendo aquele grande artista assim ao seu lado e falando de você. E dali para diante a gente teve uma história com o Silvio Caldas. Fizemos vários shows com ele, inclusive o último show que ele fez na vida dele, a última gravação em disco que ele fez foi no nosso disco. Então iniciou-se assim uma parceria super importante, e de lá para cá que a gente iniciou
essa carreira de discos e de shows, né, que veio até hoje? Então o grupo hoje ele fica voltado mais para shows mesmo, para apresentações de palco, né? Então as Serenatas tem uma equipe também no nosso escritório que cuida. Então tem uma equipe grande, parece que são 60 músicos que fazem essas serenatas, esses, né? Então e hoje os trovadores, o quarteto original, que somos nós, fazemos mais os espetáculos de palco. Hoje em dia, a gente tem esse compromisso com a carreira de shows. Então, o projeto Serenata, a gente faz serenata de vez em quando, né? E daí todo mundo cresceu, todo mundo casou, todo mundo teve filho, todo mundo... né? Então a vida vai ficando muito mais complicada. Mas eu não passo assim 10 dias sem uma serenatinha bem bacana, assim, de janela. Isso é... Não fico sem mais. Nós já cantamos, assim, no Brasil, em vários estados, já fomos viajar, pediram uma serenata em Tocantins. Saímos 6 horas da tarde daqui, chegamos lá, 30h, 3 horas da manhã, fomos pro interior de Tocantins, voltamos no dia seguinte, né, para fazer uma serenata. Então, e já viajamos também para fora do Brasil. Na Europa, em Portugal, na Expo Lisboa, em 97. Shows que nós fizemos em Dubai, no Emirados Árabes. E eu especialmente me recordo de um show que nós fizemos com Silvio Caldas, no Mistura Fina, no Rio de Janeiro, porque na plateia estavam vários dos nossos ídolos, como Braguinha, Mário Lago, Bete Carvalho, João Nogueira. Então aquele foi um show realmente memorável também. Olha, quando nós gravamos o CD Canções Paulistas e nós fomos escolher o repertório com o Zuza Homem de Melo, o Zuza apresentou todo aquele universo e a gente tinha que escolher uma música da obra de todas essas pessoas, né? E eu lembro que quando ele chegou no Paulinho Nogueira, ele mostrou algumas músicas que foram sucesso do Paulinho, e uma música que me tocou muito é o Simplesmente, porque fazia muito tempo que eu não escutava Simplesmente, e quando ele colocou o disco, aquilo me bateu de uma maneira assim, sei, memória afetiva, aquilo mexeu comigo, e toda vez que eu tô no palco e canto isso, e depois eu conheci o Paulinho Nogueira, né, aquele cara super bacana, inteligente. Então ela me toca porque mexe com as minhas gavetinhas, assim, mexe com os meus porões. Eu acho assim, todas as músicas são lindas, né? Que a gente faz no show. Tem Como Vai Você, é uma música assim, que emociona todo mundo. Você começa a cantar, te toca lá o coração. Tem as músicas de raiz. Vai bem longe esse tempo, bem ser. É uma coisa que você tá numa fazenda, né? Tá sentindo o cheiro do mato, do verde. Então, assim, as músicas são blocos que cada bloco representa uma coisa na nossa vida, nos remete a alguma coisa do passado. Um bloco de canções do show que eu gosto muito é o bloco que a gente chama o bloco das caipiras, porque ela remete à minha origem lá em Avaré. Todo o interior de São Paulo, principalmente, tem uma ligação muito forte com a música sertaneja. Então, esse bloco eu acho importante porque ele mostra, em primeiro lugar, que a raiz da música caipira, ela está no interior de São Paulo. Eu acho que a canção, o bloco que a gente faz de Como Vai Você, do Antônio Marcos, do Mário Marcos, da Isolda, Outra Vez, e do Peninha, Sonhos. Eu acho que esse bloco é um bloco que você percebe na plateia, quando a gente tá cantando, que as pessoas realmente se emocionam e cantam juntas, entendeu? Então é muito legal. Esse bloco, para mim, é um bloco que é um dos que eu mais gosto, assim, do DVD. Thank you.
todas as serenatas são especiais, né? Cada caso é um caso. E assim, serenata de Dia das Mães é uma coisa que emociona muito, né? Você vê, você canta o amor do filho para a mãe, é uma coisa que emociona muito. E para namorado também. Quando você fala de amor, você se emociona. Então eu acho que toda serenata acaba sendo especial. Uma serenata que eu lembro que eu entrei assim, era uma passarela assim, e eu não vi que era um espelho d'água, e eu não percebi, né? E eu entrando assim, eu acabei pisando, pum, afundei o pé nesse espelho d'água que tem aqui assim. E eu entrei na casa, só aquela água correndo, você fazendo xixi. Eu não pensou que estivesse fazendo xixi, né, cantando. E uma das últimas serenatas que eu fiz, que pra mim é muito engraçada, é que era uma reconciliação, nós começamos a cantar e ela jogou toda a roupa dele pela janela. Jogou sapato, meia, tudo, mandou tudo pra baixo e falou assim: olha, trovadores, eu adoro vocês, nada a ver com você. Ele aprontou, não quero saber deles, fechou a janela. E a gente foi embora. A gente tem histórias em todos os lugares. Temos histórias em motel, temos histórias em táxi, temos histórias em ônibus, consultórios dentários, celas de cadeia. Então, onde você imaginar, nós passamos cantando. Uma coisa bacana mesmo foi uma serenata. Essa serenata realmente foi de um senhor encomendou uma serenata e falou: olha, eu quero que vocês vão lá pro litoral norte, então eu quero que vocês desçam, eu quero que vocês façam. Ele escolheu duas canções lá, são canções que eu quero que vocês sabem, eu não lembro, acho que era Sei Que Vou Te Amar, eu não lembro agora, só não estou lembrado da canção. Mas eu só sei que a gente chegou acho que foi na praia de Santiago, se não me engano, no litoral norte. Chegamos lá. Ele, oi, tudo bem? Então, ele estava sozinho. Daí eu falei assim: oi, tudo bem, então, mas para quem que é? Não, vocês vão entender. Daí a gente chegou na beira do mar, assim, começou a cantar a música. Ele tirou do bolso as cinzas da esposa dele, assim, e soprou e jogou no mar. Você imagina, né? Isso aí emociona qualquer ser humano, assim, né? Então foi uma coisa muito forte, emocionante, que marcou. Realmente foi uma coisa marcante isso. Então eu acho que nesses anos todos a gente viu uma São Paulo muito afetiva, um coração batendo muito nessa cidade que parece ser tão fria, e na verdade não é. Né? As famílias estão aí se abraçando, se curtindo, as pessoas estão se apaixonando. A gente está na época caótica da internet, né? Que está tudo virtual, está essa loucura, mas ainda as pessoas estão pedindo em namoro, estão se apaixonando. E a gente viu cenas, né? de grandes homenagens, de muito carinho e afeto. Memória afetiva de São Paulo, são 17 anos de histórias de pai abraçando filho e gente chorando. Avenida Paulista, naquele tempo, era linda. Linda, linda, linda. Tinha os lampiões, tinha uma árvore, um lampião, uma árvore, um lampião, mas a luz não era elétrica. A luz era clara. E era uma beleza. Era linda, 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 uma beleza maravilhosa. Tá? Sim. Era uma maravilhosa a Avenida Paulista. Vamos fazer? Vamos fazer de gás? Lampião de gás, lampião de gás, quanta saudade você me traz. Lampião de gás, lampião de gás, quanta saudade você me traz. Da sua luzinha verde azulada, que iluminava minha janela, com almofadinha lá na calçada, palheta branca, calça pintada, no bloque do diabolô, me dá foguinho, vai no vizinho. Corta, brincar de roda, de Benjamin, já vem de Chiquinho.
lampião de gás, lampião de gás. Quanta saudade você me traz, lampião de gás, lampião de gás. Quanta saudade você me traz. Do bonde aberto, do carvoeiro, do vassoureiro com seu pregão, da vovozinha muito branquinha fazendo roscas, chiquinhos de pão, da garoinha fria, fininha, escorregando pela vidraça, do sabugueiro grande e cheiroso, lá do quintal da Rua da Graça. Lampião de gás, lampião de gás, quanta saudade você me traz. Lampião de gás, lampião de gás, quanta saudade você me traz. Minha São Paulo calma e serena, que era pequena, mas grande demais, agora cresceu, mas tudo morreu. Lampião de gás, que saudade me dá. Que beleza. Inesita foi a primeira a gravar? Foi. A primeira a gravar onda, Inesita? E irmão dela, porque ela nunca se interessou pela música, ela gravou porque precisava de gravar alguma coisa. E era um sábado de manhã no Rio, tinha que achar um compositor para dar autorização. Foi a única razão que ela cantou onda, foi isso. Eles gravaram de primeira um time de músicos que quase não sabia nada, né, Paulo? Como é que foi essa história? É. Zé Menezes, Bola Sete, Garoto e Abel Ferreira. É um clarinetista iniciante. Como é que é a história da disputa? Quem ia gravar o quê? É, pois não, quem ia tocar que instrumento? O Zé Menezes. Vocês pegam o que vocês quiseram, que sobrar é meu. Os outros dois eram o Bola Sete e o Garoto. É. Quer dizer, Bola e acompanhamento. Esses eram os músicos à disposição para que pudesse gravar o disco. Mas ela nunca ligou para a música. A Inesita não gosta da minha música. Quando eu fiz Volta por Cima, eu mostrei para ela, falou, é bom, mas não é comercial. Nossa! Ainda bem que ela não faz profecia, né? É. E Paulo, como que é a história de Ronda? Não, é que eu dava patrulhamento no Baixo Meretriz, eu fiquei muito impressionado de ver essas mulheres, cheio de mulher que anda procurando alguém, anda entra no minha cara assim na porta. Aí eu resolvi fazer uma história em cima disso. Eu resolvi fazer uma brincadeira com o Vitor. Eu encaminho tudo como se fosse para uma grande reconciliação. Enfim, era que a expedição pede, né? É. E a ideia de usar a esquina da São João para aqui, né? Porque tinha um bar lá que tinha essa característica? Não, ela chamava-se a esquina do pecado. Todos os músicos botavam boina, saíam da boate e iam tomar café lá. Então, essa é a esquina do pecado. E é próximo do Bar Brahma, né? Já existia? Já, o Brahma era do outro lado da rua. Isso nós estamos falando, você falou 45, foi o ano que você fez a música. É. Foi composto em 45 e gravado em 45? Não, gravado bem depois. 50. Então vamos gravar alguma onda, né? Aqui na presença do Paulo, todos nós. De longe eu rondo a cidade a te procurar sem encontrar. No meio dos olhares espinhos, em todos os bares você não está. Volto pra casa batida, desencantada da vida. O sonho, a alegria, nele você está. Ah, se eu tivesse quem bem me quisesse, esse alguém me diria: desiste essa busca inútil, eu não existia. Porém, com perfeição
muita paciência, volto a te buscar, hei de encontrar. Bebendo com outras mulheres, rolando dadinho, jogando bilhar. E nesse dia então, vai dar na primeira edição. Da Avenida São João. Lá, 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 lá. Eu dei o samba pro Zé, não, pro Zé. Mas ele chegou e me disse, olha, eu briguei com a gravadora, só sem poder gravar. Mas o Borba, era um advogado de São Paulo, chamado Borba Baixinho, arrumou para o Mário, o Noite não chamava Noite Ilustrada, chamava Mário da Viola. Ah, é? É, inclusive a história de chamar Noite Ilustrada é hilária. É por causa disso. Ele foi fazer um show, não é isso? Foi sentar num show e estava com a revista, o jornal, sei lá, a revista Noite Ilustrada, e o apresentador, que é um cara famoso, não sabia como era o nome dele e falou, você viu o jornal, viu? Foi de estrada. Olha que barato. Eu creio que não foi bem assim, mas para fazer a história certa. A história que passaram adiante. Como que aparece então, o Zé chegou e disse para mim, posso dar para o Mário? Eu me lembro até hoje a brincadeira que eu fiz com ele. Ele disse, Zé, samba é que nem isso. Tá na rua, vai na boca de qualquer cachorro. Você não sabia que ia ser um sucesso nacional desse, né? É verdade. Vamos fazer essa? Chorei, não procurei esconder, todos iam fingir. Que eu nem quero ver que dava. Chorei, não procurei esconder, todos viram, fingiram. Pena de mim não precisava. Ali onde eu chorei, qualquer um chorava. Dar a volta por cima que eu nem quero ver que dava. Sacode a poeira e dá volta por cima. Reconhece a queda e não desanima. Levanta, sacode a poeira, dá volta por cima.